Pessoal, tudo bom? Gente, eu não sei se estava gravando essa intro horrorosa que eu acabei de inventar, mas tá bom. Aqui eu vim mostrar pra vocês a nossa primeira descoberta, o primeiro ultrassom, o segundo, e agora quando a gente fizer o terceiro, eu vou gravar pra vocês o terceiro ultrassom. E todas as descobertas, as fotinhas do ultrassom. Então tá, vou começar aqui. Vou posicionar esse trem azul aqui, só pra mim abrir direitinho. Bom, botar a câmera aqui. Ó, esse daqui foi o primeiro ultrassom. Aí se vocês quiserem ler. Aí tá tudo escrito bonitinho. Não deu muito pra ver nada nesse ultrassom não, gente. Mas o terceiro ultrassom deu pra ver direitinho. O terceiro não, o segundo. Ai, gente, eu não entendo nada dessas fotos, mas se vocês entenderem, é isso aí. Esse daqui não deu pra ver nada não, mas na outra eu consegui até enxergar. Calma. Agora, esse aqui foi o primeiro ultrassom. Esse daqui já foi 3D, deu pra ver mais. Aí aqui tá tudo igualzinho, bonitinho. Ó. Aqui eu acho que alguns exames, eu não sei o que que é. Tá. Coluna vertebral, tórax, abdômen. Tudo em perfeito. Tudo em perfeito negócio. Então, gente, agora eu vou mostrar pra vocês a cabecinha. Agora, bom mesmo é a fotinha de perfil. Calma, gente, que eu tô fazendo isso aqui com uma mão só, é difícil. Gente, a minha voz tá muito feia, mano. Olha o pezinho, galera. Oh, meu Deus, o pezinho dele. Gente, eu sou aquele tipo de irmã babona, tá? Esse daqui, gente, não deu pra ver muito bem, não, ó. Mas teve um que... Gente, depois eu vou botar um vídeo lá em cima e vocês vão conseguir enxergar direito, porque nessa ultrassom que a gente fez aqui veio o vídeo. Vou passar mais rápido, gente, porque senão o vídeo fica muito tédio. Aí, ó, tá bom, o coraçãozinho dele, tudo bonitinho. Pulmões, agora esse aqui é o mais lindo. Olha isso aqui, gente. Que amor. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, deixa seus likes. Se inscreve no canal. E é nóis, gente. Isso daqui é só aquelas cadernetinhas da gestante que ganha mesmo quando tá grávida. Aí vem várias dicas pra mamãe de primeira viagem. Mas isso daí deixa pra outro vídeo, eu não sei. Talvez pesquisem aí na internet o que vocês acham. Ai. É isso, galera. Tchau. Se inscreve no canal, deixa seu like. É nóis. Falou.